indicação de que ela vai chegar, ok, Guimarães? Mas tranquilo, olha, eu quero e continuo dizendo o que eu falei desde o princípio e que eu já venho falando há algum tempo. Quando algum amigo meu me pergunta, pô, eu vou viajar, qual a companhia que eu viajo? Eu digo sempre para ele o seguinte, viaje em qualquer companhia que não use o Airbus, a aeronave feita na França, no consórcio, porque é um avião muito perigoso, ok? Por que ele é perigoso? Desde o primeiro protótipo, quando saiu, logo no primeiro voo inaugural, o voo que foi feito com 2 tripulantes e mais engenheiros e mais algumas mecânicos para anotarem algumas discrepâncias, esse avião caiu. O primeiro avião caiu. Ele na decolagem, ele não se sustentou, explodiu. E se vocês têm boa memória como eu, vocês vão se recordar. Na França, esse avião caiu. Eles prosseguiram com o projeto. É um projeto realmente avançado, mas é um projeto cheio de falhas. Eu compararia o Airbus à nossa eleição, a eleição feita eletronicamente. O avião é todo eletrônico e você sabe que se o computador, se for inserido um dado errado, qualquer computador, esses nossos rádios modernos, se inserir um dado errado, ele responde erradamente. Então vocês vão se recordar de todos os acidentes que aconteceram com os Airbus. Você pode ver, e eu vou aqui falar outra coisa, Guimarães, esse não vai ser o último não. Ainda vamos ter outros acidentes de Airbus. Nós tivemos aquele grande acidente no voo Rio-Paris da França, que caiu aqui nas costas do Brasil, e uma falha gritante de produção. Aquela aeronave caiu porque os tubos de pitons ficaram entupidos e o computador ficou doido. Então o resultado é que o piloto não teve comando, não sabia nem o que estava acontecendo. Agora, vocês observem bem, depois desse tiveram diversos, teve mais uns 3 acidentes com Airbus, lá na Indonésia tiveram 2, teve um agora que caiu lá na Rússia e ninguém divulgou ainda, está ainda guardado. O resultado é que essa aeronave, minha amiga, ela é mal feita. E a França, ela não quer admitir, a França não, a empresa e o país, a França, não quer admitir esse erro de projeto. Então, enquanto isso, eles vão matando gente. E vocês vão se recordar que logo no início, no primeiro dia após o acidente, eles divulgaram que a caixa preta tinha sido encontrada e estava danificada. Não tinha como decodificar nada. Resultado é que depois vieram com uma história diferente, que o piloto estava doido, que o piloto jogou o avião. Eu, inclusive, acredito que esta porta travou através dos computadores. Ela travou, a porta ficou travada. É muito mais fácil você declarar que um piloto que já morreu, que não tem como se defender, foi o culpado, inclusive plantar um exame médico, um atestado médico dentro da casa do cidadão, fazer qualquer coisa, em detrimento de dar a mão à palmatória com 150 mortes, mais 100 e poucas de outro, mais 200 e poucos do outro. Então é muito mais fácil. É muito dinheiro envolvido. Eu tenho certeza, o meu amigo Guimarães, do que eu estou lhe falando. E você ainda vai ver que vão acontecer outros acidentes com Airbus. Dificilmente, quando acontece um acidente com um avião que não seja desse modelo, porque ele é todo elétrico, todo o comando dele, comando de flap, comando de aileron, comando de profundor, tudo elétrico. E ele é comandado por um joystick, apenas um joystick que comanda isso, ok? Então o resultado, meu amigo, é o seguinte: nós vamos ver outros acidentes de Airbus e um dia, talvez um iluminado consiga parar com essas mortes, porque está sendo muito grande, ok, Guimarães? Se tiver que viajar, não voe em companhias que tenha Airbus, voe em companhias que tem Boeing ou outro avião que o comando seja mecânico, ok, Guimarães?
E um detalhe, a caixa preta não grava vídeo, ela grava áudio. Uma das caixas pretas grava o áudio que é desenvolvido na cabine e a outra caixa preta grava todos os parâmetros do avião. Como está o trem de pouso, como está o flap, como estão os motores, todos os parâmetros. Aquele PV Adolfo Lima, e eu que o Adolfo Bravo, pneu, desculpa, eu também não vi o que demais. Ô, Alves, Lemos, perfeito,